Olá, meu nome é Valério Ramos Batista, sou professor do Centro de Matemática, Computação e Cognição aqui da UFBC. Trabalho na área de geometria computacional, um ramo de ciência de computação voltado a algoritmos geométricos, assim chamados porque utilizam estratégias e resultados de geometria para solucionar problemas práticos e teóricos. No meu caso, uso linguagem C++, software Revolver e interpretadores GNU/Octave ou MATLAB. Neste vídeo, vou mostrar três atividades acadêmicas que venho desenvolvendo. A primeira delas é esta aqui. Consideremos o problema isoperimétrico, que é achar a superfície de menor área que encerra um determinado volume fixo. A geometria computacional lista todas as possíveis soluções para o caso de um cubo unitário euclidiano, aqui para valores crescentes de volume. Então, esses valores numéricos, os resultados numéricos, eles norteiam uma demonstração teórica, que já descartou esta opção aqui, mas até hoje nunca foi concluída por causa da superfície de Lawson. Ela poderia estar entre o cilindro e o plano para valores de volume entre 0,31 e 0,32. Sim, porque os valores numéricos são aproximativos. Eles não estabelecem uma demonstração teórica. Vou mostrar para vocês agora que, no caso do cubo unitário hiperbólico, a simulação sugere descartar a superfície de Lawson. Vejam que os valores de área vão sendo impressos na tela para vários valores de volume fixo. Então, ao chegarmos nas áreas mínimas, podemos traçar este gráfico comparativo e vemos que a superfície de Lawson em vermelho tem área superior a qualquer uma das três opções clássicas, que são esfera, cilindro e plano. Esse é um trabalho já publicado em colaboração com os professores Guilherme Lobos, da UFSCar, e Álvaro Ranco, da Universidade Federal do Tocantins. Uma segunda atividade acadêmica em que venho atuando é quanto ao estado de equilíbrio do espalhamento de partículas que se repelem mutuamente. Aqui vocês podem ver alguns valores de n para n partículas e o ambiente de espalhamento é um elipsoide de diâmetros 4, 3 e 2. Este é objeto de estudo de um colaborador meu, professor Frank Baginski, da George Washington University. Ele trabalha com um modelo matemático, este aqui, e atualmente minha contribuição para um futuro artigo com ele é obter a função de Green utilizada no modelo para este parâmetro gama aqui, uma certa faixa de valores deste parâmetro gama. Vocês podem ver que é muita coisa e eu trabalho num pedacinho. No caso, já obtive esta função para o ambiente de espalhamento toro-rômbico, que significa espaço quociente do ladrilhamento losangular do plano. Vou mostrar para vocês como essa função é obtida para um ângulo de π por 4, por exemplo, que significa 45 graus com os dedos médio e indicador. Assim, então temos o losango, o programa gera para o valor que escolhermos, e com o losango obtemos um ladrilhamento do plano, e o espaço quociente é o toro rômbico. Vocês podem ver que esses picos aqui são os polos da função de Green, e ela é duplamente periódica. No fundo, este é o terceiro exemplo de atividade acadêmica que venho exercendo, porque esse trabalho será a tese de mestrado de um aluno do professor Guilherme Lobos, da UFSCar, e eu serei o coorientador deste aluno aqui na UFBC.